Quero falar agora com a Andrea Nelli, porque o presidente Lula se reuniu hoje com o embaixador do Brasil na Argentina, Júlio Bittelli, para uma consulta sobre a relação entre os países. Nelli, o que foi discutido e por quê, né? O que demandou essa discussão sobre essa relação entre Brasil e Argentina? Bem-vindo mais uma vez. Obrigado, Evandro. O presidente da República pediu ao embaixador do Brasil na Argentina, Júlio Bittelli, para que seja mantido o canal de diálogo com a Casa Rosada, de forma a reforçar as relações bilaterais já existentes. Esses pedidos foram feitos durante um rápido encontro entre os dois no Palácio do Itamaraty. Logo depois, o embaixador também teve um encontro com o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski. A pauta foi a cooperação judicial bilateral e a segurança na fronteira. Apesar do Brasil estar acompanhando a situação de foragidos do 8 de janeiro que estão nesse momento na Argentina, esse assunto é considerado tema do Supremo Tribunal Federal, o STF, e não teria entrado na pauta oficial entre o ministro e o embaixador. Lembrando que a vinda de Júlio Bittelli ao Brasil acontece num momento delicado nas relações pessoais entre os presidentes do Brasil e da Argentina. Eles mantêm uma relação nada amistosa, principalmente depois que o argentino fez várias críticas ao brasileiro durante a disputa eleitoral do ano passado. De lá para cá, Javier Milei nunca se reuniu com o presidente brasileiro. O argentino esteve aqui no Brasil há cerca de 10 dias, na semana retrasada, mas foi para participar de uma convenção de políticos conservadores. Logo em seguida, Milei também não foi a uma reunião do Mercosul, tendo como um dos motivos justamente evitar um encontro com o chefe do Executivo do Brasil. Apesar desse histórico de desavenças, o Itamaraty alega que o deslocamento do embaixador tem apenas o propósito de repassar de maneira aprofundada e pessoal os principais temas do relacionamento entre Brasil e Argentina com interlocutores no governo brasileiro. O embaixador deve retornar à Argentina na semana que vem. E só um outro destaque rapidamente, Evandro, antes de devolver para você, que é também relacionado à situação diplomática do Brasil, às relações exteriores. Amanhã, o assessor para assuntos internacionais da presidência, Celso Amorim, vai se reunir nos Estados Unidos com o conselheiro de segurança do país, Jake Sullivan. O encontro entre os dois já estava agendado bem antes da tentativa do último final de semana de assassinato de Donald Trump, e entre os temas que devem ser discutidos na reunião estão as eleições na Venezuela, a guerra na Ucrânia e o conflito entre Israel e o Hamas. Por conta do acontecimento envolvendo Trump, esse tema também deve entrar na pauta de discussões, portanto, mais um destaque de relações exteriores aqui direto do Planalto. Evandro. Obrigado pelas informações, Nelli. Bom trabalho para você. Comentário rápido e objetivo com o nosso argentino Gustavo Segre. O que a gente precisa ler nas entrelinhas desse encontro, Segre? A mesma questão que a desculpa do Milei para não ir na Assunção, aí na cidade de Assunção, no Mercosul. Não, eu tenho que assinar um pacto aqui com os governadores, então não vou conseguir ir. Aí o governo brasileiro fala, não, eu chamei o embaixador por uma questão de protocolo. Quantas vezes foi chamado no último ano e meio do governo Lula? Esse aí não cola. Essa desculpa aí não cola. Mas são mensagens diplomáticas, Evandro. São mensagens muito fortes. Sendo, eu chamo o embaixador, ele vai voltar, na boa, não tem problema. Mas lembrando que uma situação na Argentina, aqui, onde eu estou agora, teve um problema com Espanha. O Milei teve um problema com a Espanha, o embaixador voltou. Um problema com a Bolívia, foi chamado mesmo. O embaixador também, ainda não voltou. E foi chamado agora o embaixador brasileiro na Argentina, que vai voltar. Ainda bem, aleluia, porque senão a situação da diplomacia argentina ia ficar por um fio. E não é por uma questão da Diana Mondino, é simplesmente pelas falas do presidente Milei, que está contrariando os que estão chamando os embaixadores. Muito boa sua análise, Segre.